Três homens foram presos no Coroado depois de repassarem notas falsas em um comércio na Compensa, zona oeste da capital. Com eles, a polícia apreendeu os materiais utilizados para falsificar o dinheiro. O trio foi identificado depois que Yuri Gomes e Diego Ribeiro repassaram as notas falsas em um mercadinho na Compensa, zona oeste da capital. O comerciante registrou o boletim de ocorrência. Imagens de câmeras de segurança ajudaram a polícia a identificar os estelionatários. E numa ação rápida, precisa e inteligente, a equipe do Dr. Guilherme conseguiu localizar os representantes dessa quadrilha e efetuou a prisão de todos eles. E aí chegou a esse acervo gráfico aqui que eles utilizavam para a produção de cédulas falsas de real. Segundo a polícia, Valdique Ferreira era o responsável pela fabricação do dinheiro. Na casa dele foram apreendidos dois computadores, impressoras e até esmaltes que eram utilizados para dar brilho às notas falsas. Você verifica que essas notas, é uma envelhecida, outra menos envelhecida e outra mais inteira. Então tinham todos os tipos de nota. Essa tarja era feita com um esmalte, eles colocavam para que não despertasse muita atenção. Eles foram presos em flagrante e vão responder por estelionato e associação criminosa. Denúncias podem ser feitas pelo 181. Duas escolas municipais na Zona Norte abriram hoje a programação da Semana das Crianças. 2.000 alunos e os pais também participaram da festa. É visível ver a alegria das crianças. Brincadeiras, músicas. Assim foi o início da Semana das Crianças em escolas municipais da Zona Norte. As atividades aqui são muito variadas, dando muita opção de divertimento e de aprendizado no divertimento para as crianças. O evento está no segundo ano consecutivo e é realizado em bairros periféricos da cidade para crianças em situação de vulnerabilidade social por meio do Fundo Manaus Solidária. E eu quero retribuir um pouquinho de tudo que eu já recebi para esses pequeninos que são o futuro da nossa nação, esses pequenininhos que são carentes de amor, carentes de um abraço. Eles estão se divertindo bastante, né? Estão felizes, não esperavam o que esperava por eles, né? Então foi muito boa a parceria de todas as secretarias nesse evento. Cerca de 2.000 crianças de duas escolas municipais participaram da festa. O projeto tem a participação de várias secretarias municipais e a ideia é ampliar. Independente das dificuldades, dos problemas e da classe social, o que vale mesmo é ver a pureza e o sorriso no rosto dessas crianças. A Vara da Infância e Juventude começou esta semana as chamadas audiências concentradas, que são feitas para agilizar processos de crianças que estão em abrigos para que elas possam encontrar um lar. O trabalho é feito a cada 6 meses. Elas estão longe de casa, da família. Muitos não são irmãos. São estranhos que, por força da violência, acabaram em um dos 9 abrigos da cidade. Brincar serve para afastá-los da triste realidade. São crianças que não veem a hora de ter um lugar para morar. Então aqui a gente trabalha autoestima, confiança, resiliência e também a questão da ansiedade. Nós sabemos que nada substitui uma família, mas por isso que nós fazemos de tudo para que ela se sinta bem, que ela se sinta segura e trabalhamos minimizando a ansiedade, que é normal, que é comum. De acordo com o Estatuto da Criança e do Adolescente, eles deveriam ficar no máximo 2 anos nos abrigos. O nosso objetivo maior é o retorno familiar. Quando não se tem um retorno positivo com pai e mãe, nós tentamos com a família extensa, tio, tios ou avós, para que essa criança tenha o direito de retornar à família. Mas quando nenhuma dessas opções dão certo, elas são colocadas para adoção. E é aí que surge outro problema. É que a maioria das pessoas quer adotar crianças com idade entre 0 a 5 anos. E com isso, as mais velhas acabam ficando por anos no abrigo. Nesse, por exemplo, há crianças que estão há mais de 4 anos à espera de um lar. Essa triste realidade fez a Vara da Infância e da Juventude criar a campanha Encontrar Alguém. Todos os vídeos em que as crianças aparecem foram autorizados pela Justiça. Além disso, a cada 6 meses, são feitas as chamadas audiências concentradas para tentar recolocar essas crianças em um lar.
Elas já começaram e até novembro devem ser realizados 107 aqui em Manaus. As audiências concentradas, elas têm por objetivo justamente a reavaliação desses processos das crianças que se encontram acolhidas nos 9 abrigos aqui de Manaus. Todo esse esforço é para que essas crianças tenham um lar e, acima de tudo, recebam o que mais sentem falta, o amor de um pai e uma mãe. Faço até assim um apelo para essas pessoas que hoje estão adotando, que abram seus corações para grupo de irmãos, por exemplo, que estão precisando de uma família, não só crianças bebês, né, que todos eles têm direito a uma família, que esses pais queiram isso também. O Jornal em Tempo de hoje termina aqui. Uma ótima noite para você. A gente se vê amanhã. Até lá.